Tem que erguer a estátua de algum jeito. Isso deve representar um dos senhores de Xibalbá. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Incrível! Isso é um campo de Pokémon?
progresso. Espero que a escada não esteja tão podre quanto parece. Não acho que dá para sair por aqui. Thank you.